Eu fui o primeiro coordenador de operações aéreas da Receita, quando foi fundada a CEOAR, quando nós recebemos os dois primeiros helicópteros. Antes de receber os helicópteros, era chefe da Direp da 7ª. E depois da CEOAR, eu fui ser inspetor do Rio de Janeiro. Houve uma confluência de pilotos e o interesse comum levou a uma ideia que levou 9 anos para ser implementada. Mas esse interesse comum só foi possível por causa dessa diversidade de formações que permitiu que tivessem pilotos, né? Pilotos militares especificamente. César Augusto Barbieiro como superintendente, Jorge Rachid como secretário da Receita Federal e a coincidência da intenção política de se ter recursos para instituir isso tudo. Saíram 6 candidatos a pilotos que foram formados na Escola de Formação de Pilotos de Helicóptero da Marinha, de São Pedro da Aldeia. Dos que estavam no Rio de Janeiro, 3 já eram pilotos de helicóptero, era o Paulo Cuena, o Jorge Cabral e o Tissot. E os outros 3, eu, o Fernando Vale e o Carlos Alexandre, éramos pilotos de avião na Força Aérea. Fomos para São Paulo fazer um intensivo de 35 horas pilotando uma aeronave a turbina, que é o Esquilo. Foi feita a seleção de quem seriam os pilotos. Então, se enquadravam em 3 situações. Existiam aqueles que já eram pilotos de helicóptero, né? Que no caso, eu, Jorge Cabral e o Carlos Tissot, né? Eu, Jorge Cabral na Marinha, eu e o Carlos Tissot da Aeronáutica. Existiam aquelas pessoas que já eram pilotos experientes, mas não eram pilotos de helicóptero, que era o José Ricardo, o Fernando Valle e o Carlos Alexandre. E existia o outro grupo, que eram os outros 6, que não eram pilotos, que foram selecionados na Receita, e para esse foi feito um convênio com a Marinha, né, em São Pedro da Aldeia, para que eles fizessem uma formação excelente desde o zero, já em uma máquina a turbina, no padrão de formação militar, que é o padrão mais elevado que existe. Só que essa formação foi simultânea. Piloto de qualquer aeronave, ele tem que dominar os procedimentos de emergência, os procedimentos, as falhas que podem acontecer. Como é que a gente faz na hora que o rotor falha? Porque o manual, ele diz o que fazer. Uma coisa é você ler o manual, diz assim, ó, se eu quebrar o eixo do rotor de cauda, pôs em autorrotação. Mas se ninguém treina autorrotação, como é que o cara vai ter confiança de cortar o motor? São condições que, se o piloto não tiver o procedimento de autorrotação, como uma coisa que ele faz corriqueiramente, que ele treina pelo menos uma vez por ano, que ele mantém, porque a coordenação motora exige frequência, exige repetição. Nós fizemos o treinamento de piloto privado, mas com uma diferença muito grande, porque eles já eram pilotos com bastante experiência aeronáutica, mas não conheciam o helicóptero. Então fizemos o PP, mas conseguimos fazer com eles todas as emergências que a gente normalmente não faz no curso de piloto privado. A EFAI, ela é especializada em dar treinamento de emergência para pilotos. Ela faz treinamentos reais de emergência de helicóptero, simulando perda do rotor de cauda, falhas de motor, falhas hidráulicas e tudo até o pouso. E a partir daí, voo de emergência. Só que essa formação foi simultânea. Eu e o Cabral de Tissot fomos para o Exército, para o CAVEX, voar uma máquina semelhante à nossa, que é o Dolphin, o Pantera. Na Força Aérea, a gente adquiriu a experiência de voo, seja asa fixa, seja asa rotativa. Mas o helicóptero que a Receita Federal adquiriu é um helicóptero biturbina, a gente chama Full IFR, que voa em qualquer tempo, piloto automático. Então ele exige que o piloto tenha algum conhecimento, digamos assim, de alta tecnologia. No período de 2006, nós fizemos um curso de requalificação em voo IFR no Batalhão de Aviação do Exército, em Taubaté, onde ficamos lá 8 a 10 meses e fizemos em torno de 100, 120 horas de voo para nos requalificar em que a gente chama biturbina IFR. A primeira apreensão que eu tive foi da qualidade dos pilotos. Não sei, eu não sabia ainda que eles eram ex-integrantes da Força Aérea. Então eu falei com o comandante que teríamos que ver a qualidade dos pilotos para ver o rendimento que eles teriam no curso. Mas quando eu soube que os 3 eram ex-pilotos da Força Aérea, eu fiquei mais tranquilo. Mesmo assim, fizemos o currículo completo, como tem que ser no Exército.
Desde o início foram, a gente teve muito boa impressão. Os três chegaram lá com muita vontade de aprender, apesar de serem pilotos já formados, mas se dedicaram totalmente ao curso. Então a parte teórica foi bastante pesada. E eles ainda tinham, paralelamente, que trabalhar com a formação, com a criação da aviação da Receita. Então tivemos que fazer toda a parte teórica e prática da aeronave e depois começamos a parte teórica do voo por instrumento em si e todos os voos de instrumento, que foram cerca de 90 horas de voo. A minha história particular é a de um servidor da Receita que atuava em área de tributos internos e não tinha qualquer vivência na aviação, mas tinha o desejo de trabalhar com isso um dia, de exercer esse tipo de atividade. Encontrei essa oportunidade na Receita. Esse foi o meu caminho. Eu fui formado na Marinha do Brasil, curso que tem uma formatação específica para formação dos pilotos oficiais da Marinha. Então ele tem uma duração de 6 meses de atividades teóricas e depois mais 6 meses de atividades práticas, que são os voos propriamente ditos. Foi um privilégio muito grande poder participar da história da Receita Federal, contribuindo para a formação da aviação na Receita Federal. Também foi um privilégio conhecer outros tipos de alunos, outros alunos. Então eu guardo gratas recordações daquela turma. Dois deles, né, o Leandro e o Rato, foram meus filhos de aviação, meus primeiros filhos de aviação. E até hoje, pô, eu guardo com muito carinho essa experiência de ter contribuído com a formação deles. Foi uma experiência muito gratificante, uma experiência nova, né, com alunos diferenciados, mas utilizando a mesma metodologia que a gente utiliza para os militares, nós, ao final, alcançamos objetivos de formar os pilotos da Receita Federal. Já era piloto de avião antes mesmo de entrar na Receita, né, já fui piloto de avião de transporte aeromédico, formado em ciências aeronáuticas. Depois da transferência para Curitiba em 2010 e o aumento das operações aéreas, houve a necessidade de uma seleção. 6 pilotos novos foram selecionados. A formação desses pilotos aconteceu aqui, na região de Curitiba, e foi assim que eu me tornei um dos membros da equipe. Já tinha feito o curso de piloto de helicóptero num aeroclube aqui em Piraquara, que também era o mesmo que a Receita Federal tinha contrato para a formação de pilotos. O legal, o que eu achava mais legal de tudo, é que, por exemplo, tínhamos um assunto, uma matéria X para o próximo dia. Quando chegava no próximo dia, né, dessa aula, o pessoal vinha com tudo pronto, preparado. Então, o legal era esse comprometimento, né, que o pessoal tinha, os alunos tinham. Toda a matéria, toda a instrução, ela teve um andamento muito bom, ela teve um rendimento altíssimo, porque o pessoal mostrou um comprometimento muito alto, tanto na instrução teórica quanto na instrução prática. E todo ano a gente passa por uma inspeção de saúde. Se não tiver legal, a pessoa é afastada do voo temporariamente. Isso já é um primeiro ponto de uma cobrança da aviação. Segundo é o estudo. Muito estudo dos regulamentos aéreos, que costumam ser atualizados periodicamente. Muito estudo da aeronave, porque é um sistema muito complexo, com todos os seus acessórios de navegação. A gente tem que saber muito bem. E, principalmente, o treinamento da solução das emergências. E o piloto que está em condições de resolver essa emergência da melhor forma possível. Basicamente, o que eu acho que foi mais importante esse grupo inicial, com experiência em aviação, foi para a manutenção da segurança de voo. É muito mais fácil você pegar gente com experiência e manter a segurança, iniciando do zero e conseguir manter por tantos anos um padrão seguro de operação. E eu acho que isso foi fundamental. Em especial, nós temos um treinamento de emergência no simulador de voo, que é feito em cooperação com a Força Aérea. É o grupo de transporte especial, que é o grupo que faz o transporte da Presidência da República. Eles usam um helicóptero igual a esse, e os instrutores deles, junto com nossos instrutores, né, a gente tem essa cooperação para fazer esse treinamento de emergências. Assim, no simulador de voo, nós conseguimos simular situações de emergência no helicóptero que, para você fazer no helicóptero real, seria muito perigoso, totalmente impraticável. E no simulador nós treinamos todos os tipos de emergência e isso garante que os nossos pilotos tenham uma excelente capacidade de se manter calmos, tranquilos e executar os planos de segurança que estão previstos no checklist da aeronave. A Receita Federal hoje é um operador de aeronaves respeitado no meio
da aviação de Estado, né, que é a aviação que congrega as polícias, os bombeiros, a Receita Federal, a Polícia Federal, o IBAMA, a Polícia Rodoviária Federal, o DETRAN, o Distrito Federal também opera aeronaves. Então, hoje nós somos respeitados pela nossa capacidade, pela nossa seriedade, pela nossa segurança operacional. Nós temos mais de 5 mil horas de voo sem nenhum incidente, voando à noite, voando por instrumentos, né? Então, um trabalho que é fruto desse esforço desses nossos colegas. A Receita, não tem dúvida que é elogiável e merece os aplausos de todo mundo o fato de estar completando 10 anos sem acidentes e cumprindo a missão, produzindo os resultados para os quais o investimento foi feito. Isso é fantástico. Doutrina é algo que a aviação não consegue sobreviver sem uma. A boa doutrina, a doutrina do trabalho sério, a doutrina do trabalho seguro, a doutrina do trabalho ousado também, mas sempre dentro da segurança de voo. A divisão de operações aéreas, eu diria que é uma das unidades mais bem preparadas nesse quesito, na formação da sua doutrina operacional. E aí, quando a gente fechou a rodovia e o helicóptero apareceu, carros voltaram na contramão, saíram da rodovia, se esconderam no matagal. Resultados é quando você eleva, tá, o risco para quem comete o crime, quem comete o ilícito. Várias divisões têm se destacado quando nós temos paixão, nós temos amor no que fazemos.